Você eu deixo, porque tá com isso. Ela precisa voltar. Aí, eu aqui, tio. Vocês estão desesperados pra ver esses atores. Já vi tanto ator na minha vida, tanta estrela. Isso pra mim é fichinha. Tô na frente. Isso é, pra mim é. Vagaba. É vagaba pra mim. Ih, caraca, chama a Cristina de vagaba. Mole, né? Pra mim é vagaba. Olha aí. É vagaba. Chega a falar mesmo. Caraca. Olha onde que a mãe dela está. Caraca. Quem? O quê? Não é aquela ali, a mãe dela? É a mãe dessa senhora aqui, da tia? Não. Aquela ali de casaquinho, blusinha verde. Casaco branco? Aqui, do lado de cá, gente. Ei, eu tô vendo. Como assim? Oh. Aí a gente tá com medo lá. Raiz, eu parei de fumar. É, eu